só, vamos explicar um negócio que só é permitido aqui nos Estados Unidos. Explica aí, Gustavo. Então, galera, aqui é uma R15 comum, tá? É, só que 556, 223. Só que acontece, aqui você vem, eles vêm com um kit que é toda a ação da arma, é, em, ela é transformada em uma 22, tá? Então, para quem tem a mesma arma que quer praticar, na mesma plataforma, mesmos controles, mesmo tudo. Vamos dar uns disparos aqui, vamos ver. Uma falha. Isso também serve para que quando você está disparando uma R15, dá falha, o que, que você vai fazer? Então é, tira o carregador, puxa, limpa ela de volta, coloca um novo e vai. Entendeu aí, pessoal? Chovendo 22 aqui em mim. É. 22 também, que nós testamos, que aqui nos Estados Unidos é permitido você trocar a parte interna da R15, né, o conjunto de disparo, você tira a parte interna e coloca um para 21, e você tem um magazine para 21 também, desculpa, 22, me perdoe, para munição 22, como o barrel, né, o cano da R15, é uma munição 22, então você não precisa trocar nada, é só trocar o conjunto interno e você pode treinar em um custo muito menor do que a munição de AR. É, porque o que você vai precisar de treinar é o quê? É, deu pane, porque a R15 já é uma arma, não é tão complicada, né? Complicada, mas é bom você ter treino com ela, que é uma plataforma diferente de... Você está com uma pistola Glock e aí você vai ter uma, a sua arma secundária é um rifle, né? Você tem que se acostumar com as duas plataformas, os dois estilos. Eu particularmente, eu gosto muito da R15, é, a gente treina com ela também. É, agora aprovaram para Guardiões de Escola ter a 300 Blackout. Tá, dentro das escolas, para proteger as escolas. Eu ainda preferiria ter uma 223, 556, mas tudo bem, foram o que aprovaram. É uma munição forte, grosso calibre, tá? E que se pegar, faz estrago. Então, melhor do que 9mm. Mas a prática dela, o custo, né, de disparos, é, e tudo mais, leva muito a vantagem você comprar um kit desse, você troca a parte mecânica interna dela e você simplesmente o carregador mesmo tamanho, tudo mesmo tamanho, só que você passa de 556 para 22 e é a mesma arma. E chegou em casa, você quer trocar novamente, facilmente você troca, coloca ela de volta para 556 sem problema. É isso aí, pessoal. Mas, abraço, galera. Abraço.